Pero como hemos inventado una sociedad de consumo, consumista, y hay que tirar y vivir comprando y tirando, y lo que estamos gastando es tiempo de vida. Porque cuando yo compro algo, o tú, no lo compras con plata. Lo compras con el tiempo de vida que tuviste que gastar para tener esa plata. Pero con esta diferencia. La única cosa que no se puede comprar es la vida. La vida se gasta. Para mim, o minimalismo é uma ferramenta. Se inicialmente começou por ser um movimento artístico, atualmente ele é visto e tem uma importância maior enquanto uma filosofia de vida. O minimalismo ajuda-nos realmente a separar o que é essencial, o que é importante nas nossas vidas, daquilo que não é. Chamo Paulo, tenho 52 anos, nasci e vivo em Lisboa. Sou designer de produto, trabalho atualmente na área de decoração de interiores e sou minimalista. Ao contrário do que acontece com a generalidade das pessoas que adotam o minimalismo enquanto estilo de vida, eu não posso dizer que me tornei minimalista, eu diria mais que eu já nasci minimalista. Dado que eu vivi 12 anos no Brasil e tive uma vida assim durante grande parte desse tempo, eu diria de nómada, em que eu realmente viajei, ou melhor, eu mudei-me de cidades e de estados diferentes, e então eu, durante esse processo, fui desenvolvendo uma capacidade de síntese de realmente daquilo que era importante para mim. O minimalismo, basicamente, ele descomplica o nosso cotidiano. As pessoas muitas vezes deixam de fazer coisas importantes, que são importantes para elas, pelo menos, porque realmente se têm que ocupar com uma série de coisas atreladas ao facto de preencherem as suas vidas com coisas inúteis, não é? Ou sem significado. Com o minimalismo, nós temos mais tempo. Nós temos, sobretudo, mais clareza na análise da nossa vida e na relação com os outros. E então ajuda-nos a perceber o que realmente é importante para nós. O consumismo na nossa vida, ele pode nos afetar em vários aspectos. Faz-nos descentrar daquilo que realmente é importante, precisamente porque somos estimulados e incentivados a adquirir coisas. Inconscientemente ou conscientemente, nós somos estimulados a consumir. E é importante que assim seja, para que a roda gire, este sistema capitalista, precisa que nós sejamos consumidores natos e compulsivos. O consumismo, na realidade, é uma fuga. Muitas vezes está associado ao vazio em que as pessoas vivem. E então preenchem um vazio emocional com objetos ou com hábitos de consumo. Enquanto nós alimentamos a nossa pseudo-sensação de bem-estar e de realização com bens materiais, e que é efêmero, isto nunca vai parar. Nós vamos sempre querer ter mais e mais e mais e mais. E tudo isto tem recursos que são gastos para poder produzir estes bens materiais. Eu, quando comprava o telefone, ou como qualquer outro objeto caro, que eu trabalhei muito para o ter, andava sempre com o receio de se isto cai, se isto parte, se me roubam,
estes medos que nós temos, nós trabalhamos para adquirir este tipo de objetos, mas depois somos prisioneiros deles mesmos. A nossa cultura ocidental e tudo o que nós vemos à volta, é mais fácil enumerar aquilo que não é fruto de publicidade do que propriamente o contrário. Quase que é ela que nos dita qual é o molde, o modelo a seguir de vida. A publicidade é uma ferramenta, não é? Para consumirmos, para nos influenciar, não é? Comunicação social, publicidade, impinge-nos coisas que não precisamos delas. Uma das armas mais perversas da sociedade de consumo é a obsolescência programada. Este mecanismo consiste em projetar produtos que têm um período de vida limitado. A obsolescência programada pode ser feita de várias formas. Pode ser em termos físicos, um equipamento para ter determinados anos de duração e depois acabou, vais ter que comprar outro. Ou mandas arranjar, mas mandar arranjar fica mais caro do que comprares um novo. Ou faz isto, que é a atualização de softwares. Novos softwares, é para atualizar e aquilo deixa de ter utilidade. Isso é a obsolescência programada, que é para continuar a alimentar este consumo frenético e a encher os bolsos às grandes empresas. O minimalismo, enquanto filosofia de vida, é o foco naquilo que é essencial e a remoção de tudo o que funciona como distração na nossa vida. As pessoas costumam achar que minimalismo é não ter nada. É exatamente o contrário. É ter tudo o que te faz feliz. O minimalismo, para mim, é ter mais com menos. As diferenças que eu tenho notado neste processo de ser minimalista é ter tempo para ser feliz, ter tempo para o que realmente importa. Tenho tempo de qualidade para o meu filho, tenho tempo de qualidade para a minha família, tenho tempo de qualidade para mim. Os valores que o minimalismo despertou em mim, para além de que mantém-me mais focado em coisas que realmente fazem sentido, faz com que eu tenha menos ruído na minha mente e no meu dia-a-dia. O minimalismo na minha vida foi uma coisa gradual. No meu caso, eu tinha uma vida mesmo muito ocupada, muito cheia de coisas. Eu sentia que não conseguia, por exemplo, dar recado da lida da casa na hora de limpar. Tinha muita tralha para limpar, não conseguia. E então comecei a simplificar. Foi a primeira coisa que eu fiz. Eu reduzi bastante a minha roupa, só para o essencial, 2 ou 3 pares de calças, 3 ou 4 camisolas, 1 ou 2 casacos, cabe tudo ali no cabine, é mais fácil de arrumar, quando acordo não tenho, o que é que eu vou vestir hoje? É mais simples, olha, é isto, isto, siga para a frente. Eu retirei da minha vida muita coisa que não era importante, vendi muita coisa que eu não precisava, deixei de estar com pessoas que não me faziam sentir bem. Quando nós temos um quadro branco, ou neste caso uma folha em branco, nós podemos escrever o que quisermos nela. Mas quando temos uma folha cheia de riscos, cheia de cores, cheia de coisas, tu olhas e não sabes para onde dirigir a tua atenção, porque tens muita coisa ali. Esta é a minha tiny home. Ela foi construída há cerca de 2 anos e meio. Tratando-se de um espaço tão diminuto, naturalmente eu tenho que arranjar soluções que sejam multifuncionais. No caso, a mesa. Muitas vezes eu estou a trabalhar e estou a cozinhar ao mesmo tempo também, por exemplo, não é? Eu vou aqui, controlo a comida, posso controlar aqui a potência da placa, né? Dou aqui uma mexidela, se for o caso, e
em 2 segundos já estou outra vez no meu local de trabalho. É extremamente funcional esta situação de proximidade tão grande, portanto, não perco tempo a deslocar-me à cozinha ou ao escritório. Relativamente à iluminação, optei por estas tiras de LED, né, que dão uma luz suave durante o dia. Tenho realmente o benefício de uma iluminação natural abundante. Este conjunto realmente proporciona uma iluminação suave e é também extremamente económica, naturalmente. Temos a casa de banho. Instalei este pequeno termoacumulador, que se torna bastante económico, portanto é uma solução bastante sustentável em termos de eficiência energética. Aqui temos o móvel escada. Fiz este móvel que também, ou esta escada, que também é móvel, dado que eu aproveitei todo o espaço ocupado, todo o volume é ocupado por arrumação. E aqui temos o quarto, que foi construído sobre a sala, né, numa plataforma. Em vez de mesas de cabeceira, instalei esta estrutura de tecido que permite arrumar toda a roupa que não está lá embaixo no armário. Ainda assim, eu tenho uma área de circulação em volta da cama perfeitamente suficiente para ter um conforto cá em cima. E é esta a minha tiny home, cujo projeto foi desenvolvido baseando-me nos princípios do minimalismo e da sustentabilidade. Espero que sirva de inspiração para todos os aspirantes a minimalistas. Uma das coisas que eu mais disse estes últimos anos às pessoas com quem eu falava era: não se trata de números, mas sim daquilo que é importante para ti. A minha mensagem é para darmos importância ao ser e não ao ter. Eu gostaria que as pessoas não encarassem o minimalismo como uma atitude restritiva nas nossas vidas, mas sim enquanto uma viagem à nossa própria essência. Aquilo que eu desafio as pessoas a fazerem é: o mundo já está em constante mutação e nós simplesmente fazemos parte dele, e aquilo que nós podemos fazer é escolher como participar nele. E então eu desafio as pessoas a questionarem mais este tipo de coisas e fazerem mudança nas suas vidas.